Bom dia, meu povo! Dá um rolezinho hoje no centro de Uberlândia. Dia chuvoso hoje, 18/6/2022. 10h50. Temperatura 19 graus. Apesar da chuvinha, mais 19 graus. Estamos nós no bairro Tibere. Bairro Tibere. Diazinho chuvoso, frio. Vamos fazer um videozinho aqui para atualizar sobre Uberlândia, Minas Gerais. Aqui é o bairro Uberlândia, bairro Tibere. Saímos da rua Ásia. Vamos pegar um pouco do centro. Pegar um pouco da BR. Propositalmente, só para mostrar, né? Teve um inscrito aí que pediu para mostrar essa BR. Para quem vem de Uberaba, melhor caminho para ir pro centro. Mostrar aqui nós estamos próximo ao posto da Matinha, popular posto da Matinha, onde está essa árvore, esse caminhão estacionado. Aqui é o estacionamento do posto da Matinha, estaciona caminhão, carro grande aí, ó. Nós vamos passar agora em cima da trincheira do posto da Matinha. A BR-365, a BR-050, que é uma junção das duas aqui, ó, tá passando aqui embaixo. Aqui embaixo, a 050. Aí na frente, a Coca-Cola, fábrica da Coca-Cola. Nós já estamos na marginal da 050 ou da 365, mas aqui é uma junção das duas. Já expliquei isso no vídeo anterior aí. E ali embaixo nós vamos pegar a BR. Da marginal, pegando agora a BR que corta a Uberlândia, né? Aqui a 050 com a 365. É até estranho, mas é isso. Aqui une-se as duas e ali na frente ela se divide. Radarzinho de 40 por hora. Saída 617, centro e bairro Custódio. Então nós vamos pegar aqui, ó. Aí a placa centro. Então vamos pegar centro. Deixamos a BR, né, para marginal. Ali já dá para avistar a estátua da loja Zavan, que é Custódio Pereira. Aqui é Custódio Pereira, né? Isso mesmo. Aí a loja da estátua da Avan, Custódio Pereira. Custódio, aqui já é o Moarama, perdão. Aqui já não é, que é Alto Moarama. Viaduto, passando embaixo do viaduto Monteiro Lobato. Pegando aqui a Avenida Floriano Peixoto. Floriano Peixoto, que vem lá do Moarama.
Preço do etanol R$4,49. Tá ruim não, viu? Sim, houve um aumento. R$4,49. Não teve aumento aí ainda, viu? Vai aumentar a gasolina. Vai aumentar. R$4,49. Vou vir ali depois completar. Gasolina e diesel. Ah, só gasolina e diesel. O etanol parece que não vai sofrer aumento. Menos isso. Avenida Floriano Peixoto, saindo da BR. Então, pessoal, para quem vem ali na 050, quem vem de Uberaba, pega para cabine do centro, é ali, ó, viu a loja? Antes da van tem a saída 617. Entra nela, contorna o viaduto e você já está sentindo centro. Aqui, mais precisamente, na Avenida Floriano Peixoto. Muito cuidado, que tem muitos radares, né? Anda sempre no limite da via, né? Se fala que é a 40, vai a 40. Nosso lado direito, autorizada da Honda. Duas rodas autorizada da Honda em Uberlândia. Aqui nós temos a escola José Inácio. Essa Floriana é sempre bem movimentada. Não tem dia, não tem hora. É sempre bem movimentada. Sabadão e esse movimento. Etanol R$4,49. Gasolina quanto? R$7,19. Gasolina R$7,19. Etanol R$4,49. Eu mesmo não abasteço com gasolina, não. É só etanol. Administração do Grupo Martins, esse azul aí do lado esquerdo. Aqui é o centro administrativo Grupo Martins, atacadista grande aqui, antigo aqui também, atacadista forte. Aqui em Uberlândia tem muitos atacadistas e o que favorece a isso é a localização geográfica dele. Tá bem perto, sim. É uns 600, 700 de Brasília. Mais ou menos 600 de São Paulo. Então, uma localização boa para distribuir mercadoria aí, Brasil afora. Aqui tem Martins, tem Arcon, tem Peixoto. Vários atacadistas aqui e outros pequenos aí. Thank you.
comercial bem forte. Já tem Magazine Luiza e outros. Aqui do nosso lado direito, esse prédio antigo aí, ó, é antigo estádio Juca Ribeiro. Agora não mais, agora é lojas. Mas aí era o estádio antigo. Movimento, é bem movimentado hoje. Aqui é, a Floriana é sempre assim movimentada. É, até meio-dia o comércio aberto, então esse movimento. E a garoinha imitando São Paulo. Nesse próximo semáforo aí, nós vamos atravessar a Avenida João Naves de Ávila. É uma avenida muito... também corta Uberlândia quase que inteira aqui. Porque nós estamos atravessando a Avenida João Naves de Ávila. Aqui já é a região bem central mesmo. Do nosso lado direito, antigo fórum, hoje Casa da Cultura. Centrão de Uberlândia aqui. Aí, ó. Bem movimentado. Uberlândia tem 600 mil habitantes, né, mais de 600 mil, mas não chega a 700 mil. Quase 700 mil habitantes. Uberlândia, Triângulo Mineiro. Lugar bom de se viver. Inflação pouco alta, mas é de modo geral. Como é que é o nome daquele edifício, sabe? Não sei. Esqueço o nome daquele edifício. Bem antigo também. Rapaz, hoje tá embaçado aqui, viu? Tá embaixado. Nossa, mano. Paciência, no trânsito tem que ter paciência, não adianta. Estressar no trânsito não vira. Agora nós vamos atravessar Tenente Virmondes. Avenida Tenente Virmondes. Cara, eu dirijo muito São Paulo, é uma diferença. Aqui o povo é devagar, tranquilo, porque o povo não tem pressa, não. Abre o sinal, depois que o cara engata uma primeira, sai devagarinho. Aqui você tem que ter paciência, não adianta. São Paulo não, meu. São Paulo é agitado, o povo tudo
meio apressado. Se você ficar devagar, os caras já começam a buzinar. Sinalizou, vai entrar. Aqui não, aqui não sinaliza e entra assim mesmo. Normal, gente. Cidade menor, povo mais pacato, né? Eu, quando eu cheguei de São Paulo aqui, eu estranhei muito, cara. O ritmo aqui é desacelerado, não adianta. Nós vamos vir por aqui, né? Aqui. Difícil é estacionar aqui, né? Lugar para estacionar aqui não adianta, você tem que ser pago, senão você não consegue não. E eu vou vir aqui para eu vou entrar, eu vou ali na ali. Vou entrar na Machado de Assis para ver se eu acho um lugar para estacionar aqui à nossa esquerda, Machado de Assis, para ver que eu tenho que vir na loja ali, ver se eu consigo um lugar para parar aqui. Aqui não dá, é um ponto de ônibus. Machado de Assis, ali tem um estacionamento. Mas não é justo eu parar no estacionamento pra só pegar uma coisa ali na loja, cara. Pode parar em algum lugar. É, estacionar aqui não. Hoje é mais complicado. É meio complicado o estacionamento aqui. Na hora que seja uma vaguinha lá, é a garagem. Então, agora vamos pegar aqui a Cesário Alvim. Eu vou dar uma pausa no vídeo aqui, que depois nós sobe a Cesário Alvim. Por enquanto vamos ficar por aqui. Agora nós estamos na Tenente Virmondes, saindo do centro. Tenente Virmondes, vou subir a Afonso Pena. Eu ia subir a Cesário Alvim, mas deu errado ali. Vamos subir a Afonso Pena. Que nem diz os nordestinos, o trânsito tá pegado. Eu tenho um. Tem um parceiro aí que fala tá pegado. O trânsito está intenso aqui. Ele está falando que eu falo demais, mas eu tenho que falar, pô. É um vídeo explicativo, explicando as ruas, né? Eu tenho que estar conversando com o meu povo. Aqui para quem é de fora, fica ciente. Floriano Peixoto sobe. Afonso Pena sobe, Floriano Peixoto desce. Afonso Pena sobe em procura do Alto Moarama. Floriano Peixoto desce. Travessia da Quintino Bocaiúva. Região central de Berlândia. Abriu. Não sei se vai entrar ou não. Então ali, ó, nessa árvore aí à nossa direita, o antigo fórum. O antigo fórum, onde você viu aquele nosso lado direito aqui, o antigo fórum, hoje é Centro Municipal da Cultura. E do nosso lado esquerdo, Terminal Central. Terminal de ônibus. Que aqui tem integração, você entra ali e vai para vários bairros com uma só passagem. Sistema de integração. Essa que nós vamos cruzar agora é a João Pessoa. João Pessoa que termina aqui no fórum. Viaduto Corina Junqueiro Resende. Esse viaduto aqui, quando vem caminhão aqui direto, fica enganchado aqui. Aqui é baixo, os baúzão fica enganchado aí direto.
do nosso lado esquerdo, Uniub, Campus Via Centro, uma faculdade particular aqui, a Uniub. Essa placa azul aí, a Uniub. Muitos vêm de fora estudar aqui. Pena propositalmente pegar Cesário Alvim. Aqui não dá mão. Logo ali dá mão, mas não vai dar pra entrar. Lá em cima creio que vai dar. Agora dá que eu pego esse mão aqui. Vou deixar Floriano. Eu vou deixar Afonso Pena. Atravessar Floriano e pegar Cesário Alvim. Tem um radarzinho aqui, ó. Gente, aqui é radar para todo lado. Não adianta andar acima da velocidade. Agora, atravessando aqui. Essa aqui eu não sei o nome. Ok, essa aqui vem. Essa aqui. Não sei. Eu até sei, mas esqueço. É aquela que tem a superintendência ali, ó. Cesec. É, que tem o Cesec. Que é... Não. Tô vendo a placa ali, eu falo o nome dela. Então nós estamos cruzando a Floriano. E essa aqui é a Prata, Rua Prata. Então nós estamos na Rua Prata, cruzamos a Floriano. Cesec, aí ó, esse azulzão aí é o Cesec. Você faz prova de aptidão. Agora vamos subir Cesário Alvim. Cesário Alvim. Tempinho bom para ficar em casa, debaixo das cobertas. E esse prédio aí, não dá para, se dá para observar, tem até um heliporto aí em cima. Essas árvores aqui, ó, do nosso lado esquerdo, aqui também é o Grupo Martins, a administração do Grupo Martins. Tribanco, que pertence ao Grupo Martins, ele tem seu próprio banco. Esse quarteirão todinho aí é da administração do Grupo Martins. Esse Tribanco é do Grupo Martins. Potente o povo, viu? Tem seu próprio banco. Eu que já trabalhei nesse grupo. Conheci de perto o senhor Alain Martins, só fundador do grupo. Ele tá vivo até hoje. Bastante tempo, esse homem. Pegar a direita sentido Tibere, deixar na Cesário Alvim
isso aqui, porque... Aqui é a rua Paraná. Aqui do nosso lado direito, Corpo de Bombeiro. Central do Corpo de Bombeiro. Agora nós vamos atravessar a Rondon Pacheco. Olha lá, flagrante do motoqueiro. O motoqueiro não espera muito não. Por isso que quando acontece acidente com esse entregador é só coisa grave, porque eles passam no sinal fechado com tudo, cara. Ah, mas vamos julgar não, o cara precisa trabalhar, né? O cara vai entregar o lanche, se demorar o cara devolve. Difícil. Abriu. Estamos nós agora no bairro Tibere. A partir daqui já é bairro Tibere. Vamos, senhora, a parada é minha. Nós agora na Avenida Espanha, descendo a Avenida Espanha aqui no final dela, vou até lá para a gente ver, tem uma das entradas do Parque do Sabiá. O Parque do Sabiá tem várias entradas, né? E uma delas, que é uma das primeiras entradas, é essa entrada aqui na Avenida Espanha. Descendo logo ali vai ver a entrada do Parque do Sabiá. Tem entrada do lado de Santa Mônica, né? O Parque do Sabiá divide Santa Mônica, Tibere. E nós estamos do lado do Tibere. E aqui termina a Avenida Espanha. Termina ou começa, não sei a numeração, mas... E ali, ó, essa é a entrada do Parque do Sabiá. Entrada do Parque do Sabiá do lado do Tibere. É, esses monumentos aí, essas, parece madeira, mas não é, de cimento. Muito bem feito. É isso aí.
Parque do Sabiá, que eu já fiz um vídeo aí dentro. Bem grande, viu? Essa rua aqui, toda ela Parque do Sabiá. E a Espanha sobe de novo e continua. Só que eu vou parar por aqui, que o vídeo já está muito longo. Fiquem todos com Deus. Quem achar que eu mereço, deixa o like.